Pessoal, Lutz pode ficar por aqui, quero dizer que eu também fico, porque neste momento estou pedindo demissão do sistema Verdes Mares. Não abro mão do respeito, nem da dignidade para estar em lugar nenhum. Um abraço. Bom, pessoal, Lutz pode ficar por aqui, quero dizer que eu também fico, porque neste momento estou pedindo demissão do sistema Verdes Mares. Não abro mão do respeito, nem da dignidade para estar em lugar nenhum. Um abraço. Bom, pessoal, Lutz pode ficar por aqui, quero dizer que eu também fico, porque neste momento estou pedindo demissão do sistema Verdes Mares. Não abro mão do respeito, nem da dignidade para estar em lugar nenhum. Um abraço. Bom, pessoal, Lutz pode ficar por aqui, quero dizer que eu também fico, porque neste momento estou pedindo demissão do sistema Verdes Mares. Não abro mão do respeito, nem da dignidade para estar em lugar nenhum. Um abraço. Bom, pessoal, Lutz pode ficar por aqui, quero dizer que eu também fico, porque neste momento estou pedindo demissão do sistema Verdes Mares. Não abro mão do respeito, nem da dignidade para estar em lugar nenhum. Um abraço.